Oi, gente, tudo bem com vocês? Pessoal, gente, tudo bem com vocês? Bem, gente, eu sou Isabela. Isabela é meu nome, tá, pessoal? Gente, as outras vão chegar, tá? Depois, tá, pessoal? A Steph e a Gabi, tá? Tá aqui com a Jéssica e com a Kathleen, né? Todas elas aqui, né, pessoal? Gente, 8 minutos de informação dos animes, pessoal, tá? Informações dos animes, tá? Tá dando informação aqui, né, pessoal? Tô mexendo aqui no celular pra mandar mensagem pra Gabi. Se acompanhe. Não, gente. Nossa. E essa espada aí, meu filho, aí? Não, vou tirar a cabeça. Gente, aqui, ó. Aqui é mensagem, né? Mensagem aqui. Jéssica, ui. Você só tá carregando? Tá, tá carregando. Ah, tá. Carregando o celular. Você disse que vai ter reunião dos animes? Já passou, já. Ah, passou, né? Quem falou foi a Laura, a Lani e a Giovana. Ah, tá. Não me lembro da reunião, mano. Eu não me lembro. Quer dizer, a vontade tem. O Raimundo deu conselho, assim. Se eu estiver maltratando a gente, ele vai botar na cadeia. Esses ursinhos É mesmo, tem que botar mesmo. É doido? aí. É. Tem que botar, né? Não é doido pra botar a gente aqui? Não pode não, dia nenhum. Tem que botar na cadeia. É. Nossa. E o Katiji que foi preso? Foi, por mau engano. Por mó engano, né? Uhum. É. O Katiji que foi preso. Por mó engano, né? Nossa, velho. Informação que esse dia seja muito abençoado, né? Esse dia de. Veja quanto? Sei lá, hoje é quanto, sei o quê, eu vou ver aqui. É, são 9 horas já, tal, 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 sei o quê, tal, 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 né? São 9 horas, né? São 9 horas. Né? Nossa. Mandei mensagem pra ela, você não responde. Ela não me responde. É. Não me responde. Ela é chata. É, chata mesmo. Não responde, né? Ainda bem que ela tem olho brilhante, ela tem esse olhinho dela, esse olho brilhante dela. Por isso que ela não responde as mensagens. Ela é faca da visão. É, faca da visão. Bem fraquinha. Vi aqui. Bem fraca da visão. Na rua aqui. Nossa. Loteira de gente, né? No carnaval. Loteira de gente no carnaval. Tem loteira de gente. Nossa, no carnaval. De assistir outro filme de terror, nem te vi, nem te falo. É? Eu coloquei o filme de terror umas 6 horas, minha mãe começou a passar 6 horas da tarde. Acabou 9 horas. É. É o filme, né? É o filme de terror. Eu sei. Na Netflix tem. É, eu assisti. Tudo que se passa lá tem filme de ação, filme de pra anime. Tem outro filme de ação também, tem uns que é violento. É. Tem uns que é violento demais, né? Passa um filme assim bom pra nós, né? É. Né? Então tá. Então a gente fica assim, tudo da vida. É. Não é tão normal. A gente ser essas coisas. Essa menina aí. Tá chegando a Lani. Oi, gente! Oi. Tomando café? Tomei. Tomando café, né? No Godolimi. Já aconteceu outras 6 da manhã pegar uma água, né? Tá com sede. Não, sede de leão. Tá com uma sede. Pecado. Faço, né? A gente tem assim uma noção, né? E esse olho aí, esse olho cinzento? Não, meus olhos. É. E os meus olhos também. Ó, o olho da Jessie. Não combinou nada, nem da Kathleen. Nossa, combinou. É igual da Esther. Não. Da Gabi, da Gabi. A Gabi tem um olho mais esticado. A Stephanie não. O olho dela é bem azulzinho. É. Fica meu olhinho. É.
tem a ver com essas coisas, né? Ainda bem que ela passou de nível. Que ela passou de nível, né? É. Tem uns que estão com comida. Ai, tem que fazer comida. Tem que voltar pro trabalho daqui uma hora. Falei pra Laura, não precisa fazer comida, que eu vou fazer. É. Não precisa fazer comida. Eu vou preparar uma comida boa. Carne com arroz e feijão. É. Carne de sol. Vou ver o que tem nesse fogão, que não tá esquentando direito. É. Vou ver o que tem nesse fogão. Fica aqui, não cai. Vou ver o que tem nesse fogão, se tá esquentando direito. É. Tá esquentando direito o fogão. É. É, a gente passa lá e pega um Habib. É, pede um Habib. De R$3. R$3, seu Habib de R$3. É. Pede um Habib. E aí fica muito bom, né? É. Habib de R$3. Vou comprar Coca? Vou. Pra Coca-Cola, tudo. Pra Coca, inflação, né? Ô, anime vai ter quando? Não, agora não vai ter anime, não. Que agora vai ter aulas aí dessa semana. Ah, as aulas me dão a gente, né? É. Ah, tá, eles vão ter aula. Semana toda. Contando com o apoio do GoFlux, vai ter umas aulas aí. É sério. Sinceramente, devo estudar. Na faculdade, já esse menino. É, na faculdade. Ah, que bom, né? Tá na faculdade. Ô, velho, achava tão difícil a faculdade. Menos que nada. É. A faculdade é mais difícil do que nunca. É mais difícil. A faculdade é mais difícil que nunca. É mais difícil, né? É mais difícil. A gente não aprende nada. É. A gente não aprende nem que... Ai, meu céu. Tem uma coisa errada. Ai, esse povo é louco, gritando. É. Fácil, né? Ai, meu céu. Devo dar minhas cabeças. Fazer a menção. Ai, amiga, você tá quietinha? Tá quietinha. 7 minutos! 7 minutos. Pessoal! Isso aqui foi uma filmação de anime. Gente, filmação de anime são essas, pessoal. Comentar o que vocês quiserem, tá? Comentar pra vocês.